Era uma vez outro entelodonte, conhecido como Dinorhyus, que já foi o mais conhecido dos entelodontes. No entanto, estudos posteriores trouxeram a conclusão de que Dinorhyus era, na verdade, o igual outro gênero de entelodonte, chamado Diodon. De acordo com as regras internacionais que regem a nomenclatura de animais, o nome mais antigo tem prioridade por padrão. Isso significa que Dinorhyus, que foi nomeado por Patterson em 1905, é agora um sinônimo de Diodon, que foi nomeado 26 anos antes, em 1879. Apesar desta decisão ser aceita pelos paleontologistas por muitos anos, ainda existem algumas fontes imprecisas que continuam a tratar Dinorhyus como um gênero válido, mesmo depois de ter sido sinonizado com Diodon. Querem saber mais sobre esse estudo? Então venham comigo e vamos deixar de enrolação. Eu sou o professor Paulo e sejam todos bem-vindos ao canal Universo Jurássico. O Diodon é um extinto gênero de entelodontidae que habitavam a América do Norte entre 29 e 15,97 milhões de anos atrás, durante o meio do Oligoceno e início do Mioceno. Teve uma ampla distribuição nos Estados Unidos, mas nunca foi abundante. Ele era uma criatura possivelmente onívora e se alimentava de praticamente qualquer animal que encontrasse, mas ele preferia caçar animais do tamanho dele ou menor. Mas uma teoria sobre ele ser carniceiro pode se adequar melhor ao Diodon do que a de um onívoro. Embora seja facilmente capaz de matar animais do mesmo tamanho ou menores, as teorias populares sugerem que os entelodontes rastreariam outros predadores apenas para roubar suas matanças. Evidência disso vem de um caminho de entelodonte em zigue-zague que pode ter sido deixado por um parente anterior do Diodon, chamado Archaeotherium. Lá para o final do vídeo eu explico isso melhor, ok? Os concorrentes de sua área eram os mesmos concorrentes do que o seu antecessor, o Entelodon, que recomendo vocês assistirem o estudo, pois o que eu falei lá vai servir de complemento para esse vídeo, ok? O Diodon tinha cerca de 3,6 metros de comprimento, 1,8 metros de altura no ombro e tinha um crânio de aproximadamente 90 centímetros de comprimento e pesando de 600 a 1.000 quilos. Não temos o tamanho exato dos dentes dele, mas há teorias dizendo que os dentes são do tamanho de um copo. Acredita-se que as jarras largas, que são os ossos das bochechas, tenham permitido a fixação de músculos poderosos para morder, embora também pareçam ter sido maiores nos homens. Este sinal de caráter sexual, o dimorfismo, pode ter sido para permitir que os machos tivessem mordidas mais poderosas para lutar com outros machos, ou mesmo tornar mais difícil para um rival prender suas mandíbulas ao redor do crânio, ou mesmo ambos. Diodon tem uma mistura de diferentes tipos de dentes que foi imaginado como um onívoro capaz de forragear plantas. Particularmente, certas partes como raízes e tubérculos, bem como talvez matar carniça, assim como javalis faziam na África até hoje. Embora apareçam com os porcos, ainda não se sabe ao certo quão próximos os entelodons estão relacionados aos porcos, ou mesmo se eles são parentes ou não. O Diodon foi encontrado na pedreira de Agate Springs pelo anatomista e paleontólogo americano Edward Drinker Cope em 1878. O motivo de sua extinção foi pelo fato de suas presas favoritas, no caso as suas comidas, terem aumentado de tamanho.
e isso as deixou mais resistentes e, consequentemente, mais rápidas. E já que o Diodon não era muito rápido em corridas, isso atrapalhou e muito. Outro motivo também foi por causa da chegada de predadores mais inteligentes e velozes, como o Ampycion. Caso queiram mais detalhes sobre a extinção dele, novamente eu peço, vejam o vídeo do Entelodon que eu postei, ele serve de complemento para esse estudo que eu estou gravando agora, beleza? Vejam lá porque é muito importante. Vamos falar agora alguns fatos curiosos sobre o animal. Alguns anos atrás, as pessoas viviam confundindo o Diodon com o Entelodon, mas hoje sabemos que eles são um pouco diferentes, se é que vocês me entendem. Ah, e quase me esqueci, você acreditaria se eu dissesse que o Diodon poderia ter sido um animal necrófago? Então, um suporte adicional para essa teoria do necrófago vem do arranjo das narinas, que um Diodon, parecem ter voltado para os lados em vez de diretamente para a frente. Isso permitiria o desenvolvimento de um sentido de olfato direcional, uma vez que dependendo da direção em que a cabeça estava voltada em relação ao vento, uma narina pegaria um cheiro uma fração de segundo antes da outra, semelhante a como quando você ouve um som, você pode ouvi-lo em um ouvido antes do outro. Isso acontece comigo de vez em quando. O Diodon poderia ter sido capaz de continuar rastreando em um padrão de zigue-zague até o ponto em que a força do cheiro fosse igual em ambas as narinas, de modo que ele saberia então apenas que sua caça estava ali. Isso para mim eu acho muito interessante. Uma vez que uma carcaça fosse encontrada, ela já poderia ter outro predador rival se alimentando dela, mas o Diodon usaria seu imenso tamanho para intimidar e expulsar outro predador, especialmente menor. Neste cenário, é provável que, no momento em que o Diodon realmente chegasse lá, a maioria dos pedaços de carne escolhidos já teriam sido consumidos. Mas é aqui que o Diodon faria o uso real da força da mordida nas mandíbulas. Essa força de mordida teria permitido um grande Entelodon, como o Diodon, para quebrar ossos abertos, especialmente quando presos em os dentes posteriores que estavam mais próximos do fruco da articulação da mandíbula. Uma vez que aqui a força total dos músculos de fechamento da mandíbula poderia ter sido exercida contra o que quer que estivesse na boca. Uma observação final é que apoia a dieta de outros animais não está realmente no Diodon em si, mas nos fósseis de outros mamíferos, especialmente herbívoros, que tem marcas nelas que correspondem de perto ao padrão dentário e arranjo das mandíbulas dos entelodons, especificamente o Diodon. Então, gostaram da teoria? Eu espero que sim. E novamente, né? Vejam o vídeo do Entelodon para complementar. Eu tenho que estar lembrando. E bom, pessoal, esse foi o estudo sobre o Diodon. Eu espero que vocês tenham gostado. E já é o de sempre, né? Deixem um like que ajuda na divulgação. Se inscrevam no canal para que vocês possam receber todas as notificações do canal e novidades. E, por favor, compartilhem o vídeo. Isso é muito importante, porque quanto mais pessoas verem esse vídeo, mais esse canal vai crescer e vai ser conhecido. Eu conto com vocês para darem essa ajuda, beleza? E me desculpem se caso eu estou demorando para gravar vídeos. É que o local onde eu gravo o vídeo está tendo probleminhas com alguns animais peçonhentos, como aranhas e escorpiões. Mas eu vou resolver esse problema logo. Muito obrigado pela presença de todos e até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui!